Oi, minha gente, tudo bom com vocês? Então, eu sou Isadora, mas pode me chamar de Isa. E fui convocada aqui para fazer esse vídeo para desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, um ano cheio de alegria, de felicidades. E eu falo demais, provavelmente esse vídeo vai ficar longo e a Mila vai querer me matar, mas tudo bem. Então, 2018 para mim foi um ano de muito aprendizado. Foi um ano que eu tive muitas experiências maneiras, muitas experiências legais. Mais ou menos um ano que eu comecei com a equipe, que eu fiz o primeiro vídeo, eu acho, com a Mila, com a Dani. E depois ali a nossa amizade começou a só ir pra frente. E hoje a gente faz, eu faço parte dessa equipe. E eu acho maravilhoso, porque eu amo interagir com as pessoas. Eu sou uma pessoa que gosto muito de estar rodeada de gente. Então, esse ano pra mim foi um ano, o 2018, se tem um tema, é aprendizado, porque eu aprendi muito, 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 muito. E 2019 eu desejo tudo em novo pra vocês, eu desejo aprendizado, eu desejo que vocês tenham experiências maravilhosas, que vocês possam viver o máximo de vocês, porque se alguém diz que vocês não podem fazer nada, se alguém diz que vocês não são bons o suficiente, essa pessoa tá totalmente errada, porque a gente é sempre bom o suficiente, a gente sempre faz o suficiente, a gente sempre é o suficiente.
e ninguém é substituível. Então é isso, gente. Eu quero desejar então um 2019 isso. Um ano de aprendizado e de alegrias e de lágrimas e de choros e de perrengue, porque sem o perrengue a gente não aprende. Então vamos ter um pouquinho de perrengue aí, porque a vida não é flores, não é mesmo? Vamos ter um pouquinho de perrengue. Mas então é isso, gente. Feliz Natal, feliz ano novo, cheio de alegria. Bebam. Não bebam. Não bebam, não façam isso. E se forem beber, não dirijam. E se forem, não esqueçam da caminha. Eu não falei isso. Você pode cortar, Mila. Tudo bem. Então tá, gente. Beijo, um grande beijo. Até mais. Olá, galera, eu sou a Dani, o Evandro e o Lipe. E eu tô aqui hoje pra agradecer vocês, inscritos, por mais esse ano, por nos ajudado a alcançar nosso objetivo de 900 inscritos. E eu queria agradecer a vocês pelo amor, pelo carinho, por estarem com a gente até agora. E eu tenho que mandar pra vocês um beijo. Um agradecimento a cada um de vocês que nos dão amor quando nos encontram. E eu queria muito, muito, muito agradecer a todos vocês e desejar feliz festas, feliz ano novo, feliz Natal para todos vocês. E um momento assim que para mim esse ano foi muito especial foi o K-Pop in the City, que nós podemos conhecer um pouquinho de cada um de vocês, de sentir o que vocês sentem pela gente. E eu queria... que não tenho palavras pra dizer pra vocês. Eu não tenho o que falar pra agradecer. Eu sei que eu amo todos vocês. Um beijo em cada um de vocês. E eu agradeço muito, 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 muito mesmo. Um beijo. E fiquem com a gente, porque ano que vem tem mais coisas, vai ter mais eventos, mais quadros novos. E não deixem de se inscrever, de falar com seus amigos e com todos. Um beijo, beijo, beijo. Amo vocês. Beijo da equipe Mida Mi. Tchau. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Dá tchau, filho. Tchau, lá. Tchau, filho. Lipe. Dá tchau. Dá tchau. Tchau. Beijo. Beijo. Tchau. Oi, gente. É a Mila do canal Mida Mix. Eu vim aqui para agradecer por esse último ano que a gente teve junto. Foram várias coisas que aconteceram, vários eventos que a gente participou. Teve nossa evolução no K-Pop in the City, que a gente tá vendo o evento crescer. A gente ama cada um de vocês, sério. Tipo, a gente tá que nem umas mães orgulhosas olhando vocês se apresentarem. Também quero agradecer aos eventos e trabalhos que a gente realizou nesse ano. Quem for sabe, a gente até compartilhou aqui no canal alguns bastidores que gravamos, aniversários que fomos. Confesso que o canal evoluiu bem mais do que a gente esperava nesse ano. O canal pra gente é um hobby que se tornou algo, um trabalho. E com isso a gente tá conseguindo fazer um progresso pra cidade também, trazendo gente de fora, conhecendo outras pessoas, e tá sendo maravilhosa essa experiência. Então, muito obrigada a todos mesmo. Continuem com a gente. A gente tem vários projetinhos pro ano que vem. Então, preparem, que vai ser coisas diferentes. Outro recadinho que eu quero dar também é que ano que vem eu tô em última fase de TCC. Então, quem faz faculdade sabe que é uma época bem mais difícil. Tô me formando ano que vem. Então, o que acontece? Já fui combinado com o canal que em questão de conteúdo eu vou estar um pouquinho mais afastada, pois não vou ter tempo pra gravar e tá editando e tudo mais. Só que o restante da equipe vai assumir. Então a Dani vai estar com vocês, a Isa, o Evandro. A gente vai ter convidados também pra fazerem parte dos vídeos. Então, continue dando muito amor pra eles, que eles vão tocar o barco enquanto eu estiver com a cara enfiada nos livros estudando. Mas os eventos podem contar comigo, estarei em todos, eu espero. Então, podem me convidar, podem me mandar seus links, eu vou estar lá filmando o cover de vocês, vou estar compartilhando, fazendo essas edições. Vou usar a Isa pra... vou explorar a Isa, ela já sabe, pra editar os vídeos junto comigo. Pra que eu não pare essa parte aqui, porque eu realmente amo estar com vocês todos.
Então segure as pontas aí até julho para ajudar a equipe. E após julho eu voltarei com toda a força. Enfim, esse é o meu recadinho. É a primeira vez que eu faço um vlog aleatório sozinha aqui. Então perdoem qualquer erro, qualquer coisinha. Um feliz ano novo. O Natal já vai ter passado, então de qualquer forma espero que todos tenham celebrado e tendo um ótimo dia de Natal. O ano novo está aí, comemore com seus amigos, com sua família, comemore na frente dos doramas, comemore dançando, façam o que vocês quiserem que deixem vocês felizes. A gente vai estar aqui torcendo por um ótimo ano para cada um de vocês. Estudem, trabalhem, fazem amizade, se divirtam e seja um ano maravilhoso para cada um. Nós amamos muito vocês mesmo. Obrigado por este ano. Obrigado pelos 950 e poucos inscritos que já tá. Esperamos que ano que vem vocês ajudem a gente a passar de 1000 para que a gente conquiste mais espaço ainda na cidade. Um beijo. Amo vocês.